Fala aí, jovem de boas! Aqui é o Caixa e hoje vamos para mais um vídeo de Sea of Thieves, mano! No vídeo de hoje eu vou estar explicando para vocês como que vocês resolvem um erro ou bug de você assistir uma live em período promocional na Twitch e você não ganhar os Twitch Drops. Para algumas pessoas de repente não podem saber, nesse exato momento, nesse período de dias que vai de hoje até quarta-feira mais ou menos, vai rolar uns Twitch Drops aí. Se você assistir live de uma galera aí que é parceira Sea of Thieves, você vai estar ganhando skins de navio. Se você não sabe do que eu tô falando, vou colocar um card aqui em cima para explicar melhor isso. Mas tem algumas pessoas que têm relatado que não estão ganhando o Twitch Drop, não estão ganhando os itens de navio, não estão ganhando. A primeira coisa que eu queria mostrar para vocês é aonde que aparece para vocês aqui os itens que vocês ganham na Twitch. Se você assistir a live, aonde que vai aparecer? Cara, como é que eu sei que eu ganhei esse item? Tá vendo aqui, ó? Você vai ter o símbolo aqui da coroinha e você vai ter o símbolo de notificações. Aqui nas notificações você vai ser notificado que você recebeu um Twitch Drop. Vai aparecer assim: você recebeu os seguintes drops do Sea of Thieves. E aí você vai entrar aqui e você vai ver qual item que você vai ter recebido. Só que algumas pessoas não estão recebendo esses itens. Eu vou mostrar hoje como que resolve esse problema. Então, se esse assunto te interessa, se era isso que você queria fazer, não se esquece de se inscrever no canal, clicar no gostei e vem com caixa, Jorge. Vamos que vamos! Bom, jovens, vamos que vamos. Eu vou mostrar para vocês aqui no site do Sea of Thieves como que você encontra essa parte para você recuperar ou resolver esse erro. Você vai ter que acessar o site do Sea of Thieves de qualquer forma para você conseguir resolver esse erro, visto que é um erro que já aconteceu com você. Você assistiu mais de meia hora de live de um parceiro do Sea of Thieves e não ganhou nada. Então você vai ter que fazer isso aqui para você conseguir resgatar um prêmio que já passou. Você vai vir aqui no site, na parte de suporte, você vai em visitar o site de suportes. Daí você vai ser redirecionado para essa parte. Aqui você vai escrever Twitch Drop. Quando você começar a escrever Twitch Drop, ele vai aparecer uma opção aqui para você. Daí você não clica nessa opção, você escreve Twitch e dá o Enter. Por quê? Porque assim vai aparecer assuntos relacionados com o que você está procurando. No caso, que é com Twitch. O que você precisa não é esse Twitch Drop aqui, é isso aqui, ó, Twitch Drops, suporte a já vinculado à sua conta Xbox Live. Ou seja, isso aqui são problemas que com quem tem a conta vinculada. Tem muita gente que tem certeza que a conta tá vinculada e tá, deu problema. Então a gente vai entrar nessa parte aqui, beleza? Nessa parte aqui do site, você vai seguir esse passo a passo aqui que eu vou estar indo junto com vocês aqui. Eu não vou estar fazendo, mas eu vou estar indo passo a passo junto com vocês. Primeiro você acessa o site do Sea of Thieves, aí tá, aí beleza. Depois você vai na parte do Sea of Thieves e você bota em Profile e você remove o vínculo. Basicamente, o que eles estão falando de remoção de vínculo, eles falaram dessa área aqui, só que a remoção de vínculo não é nessa área aqui, tá, gente? Você vai ter que vir aqui no teu perfil aqui, clica em cima da imagem do teu perfil, depois você desce aqui e você bota minha conta, beleza? Depois que você colocar em minha conta aqui, ele vai aparecer tudo que você já tem vinculado no seu perfil. E aí vai aparecer aqui as contas que você tem para você já vinculadas. Aqui que você vai ter que fazer? Você vai ter que remover o vínculo. Você vem aqui e remove o vínculo da sua conta. Depois de você remover o vínculo da sua conta, você vem aqui e você faz o logout da sua conta do Sea of Thieves, para você sair da sua conta do Sea of Thieves, beleza? Esse é esse primeiro ponto daqui. Depois, o segundo ponto é na Twitch. Você vai vir clicar nesse link aqui, você vai acessar a área da Twitch, uma das áreas da tua Twitch, e você vai vir aqui, vai aparecer todos os vínculos, todas as conexões que você possui na Twitch. E aí vai ter uma aqui, que todos os sites que possuem conexões, e vai ter um aqui que vai ser o Sea of Thieves, aqui ó, Sea of Thieves conectado. Daí você vem aqui e desconecta o Sea of Thieves do teu do o site do Sea of Thieves, você faz você desvincula. Você vem aqui e clica aqui para você desvincular, beleza? Depois que você desvincular, você limpa o cache do navegador de internet. Caixa, como é que faz isso? Muito simples. Se você for com o Google Chrome, você vem aqui, bota aqui nesses três pontinhos, você vem aqui em mais ferramentas, vem aqui limpar dados de navegação. Quando você botar em limpar dados de navegação, você clica aqui.
Aqui você vem aqui e bota limpar dados. Você pode marcar tudo e você bota limpar dados. Você pode botar todo o período aqui que ele vai limpar os dados de navegação, beleza? Show de boleta. Então você limpou os dados de navegação, fez todos os passos. E agora o que eu tenho que fazer? Agora você vai ter que fazer o processo contrário. Você vai ter que entrar no site do Softives e aí você vai ter que ir lá no site, você loga com a conta desejada. Qual é a conta desejada? É a conta que eu uso para jogar Softives no Xbox ou a conta do Xbox Live que eu uso para jogar Softives pela Steam ou a conta que você usa no Windows 10 para jogar o Softives. Você vai lá e loga com essa conta. Mesmo você jogando pela Steam, você tem uma conta do Xbox Live vinculada ao seu perfil para você poder jogar. E aí você vai logar no site do Softives com essa conta, com esse e-mail. E aí depois você vai vir nessa parte aqui da Twitch Drop e é a parte onde você vai vincular a sua conta. No caso, a minha conta aqui eu não desvinculei. E aí você vai lá e faz o vínculo da sua conta. A minha tá vinculada. Você faz o vínculo da sua conta do Softives aqui no site do... O vínculo da conta da Twitch aqui no site do Softives, beleza? Show de bola! Caso não receba o seu item até 72 horas, clique em o botão abrir solicitação de suporte abaixo para obter assim assistência. Ou seja, se você fizer esse procedimento que eu mostrei aqui para vocês como é que faz e ainda assim isso não resolveu o teu problema, você vai vir aqui e você vai criar uma solicitação. Lembrando que se eu te ajudei de alguma forma nesse vídeo aqui, se esse vídeo está sendo interessante para você até o momento, não se esquece de se inscrever no canal, que isso vai ajudar demais. Eu tô querendo aí juntar os 20 mil inscritos para eu poder me tornar um parceiro oficial de Softives e assim você poder pegar esses drops e poder ganhar itens grátis assistindo a minha live. Então, assim, se você quiser me ajudar nessa jornada, se inscreve no canal, que assim eu vou poder dropar itens também e aí você vai poder assistir a minha live e ganhar uns itenzinhos. Então, tamo junto nessa aí, jovem. Se inscreve no canal. Caixa, qual o tipo de solicitação que eu clico? Você clica aqui, ó, e tem aqui, ó, Twitch Drop. Você justamente erros com a Twitch Drop. E aí você bota aqui no assunto, e aí você escreve que você não recebeu ali o item da Twitch Drop, apesar de ter assistido a live, bota o dia que você assistiu, bota o nome do streamer que você assistiu, o período de tempo que você assistiu. Quanto mais informações nesse momento aqui, é melhor. Bota lá e envia o post para a galera do Softives para eles resolverem o seu problema. Outra forma também de você conseguir resolver o problema é você mandando um ticket pelo Twitter do Softives, que é o Twitter de suporte do Softives. Eles sempre respondem esse tipo de problema. Qual é o tweet de suporte do Softives? É esse aqui, ó. É Soft. Cadê? Esse daqui, ó. @sot_suporte. Esse tweet aqui, ele sempre responde e sempre ajuda a galera. Eu já vi muitas vezes esse tweet aqui ajudar a galera que tem problema com o Twitch Drop. A galera com problema com o Twitch Drop, já vi muita gente sendo ajudada por esse perfil aqui. Então, se você não conseguiu resolver o problema da forma anterior, ou se você quiser se antecipar, já vem aqui pelo Twitter e manda um tweet pra essa galera aqui, que eles vão conseguir te ajudar sim. Essa galera aqui sempre resolve vários problemas, já resolveram problemas meus, inclusive. Então, eles são top demais, sempre resolve os problemas. Então é isso aí, eu espero ter ajudado. Se esse vídeo ajudou você, coloca no comentário ali: Caixa, me ajudou, foi legal demais, não sei o que. Lembrando que a proposta de resolução dele é de 72 horas. Então faz o teste e bota: tô fazendo o teste e vamos ver se vai resolver. E depois resolvendo, você vai lá, edita o comentário e fala: realmente resolveu, editando aqui dia tal, resolveu meu comentário, muito obrigado, Caixa. E se eu te ajudei, não se esquece de clicar no gostei e se inscrever no canal. Não se esquece de se inscrever no canal, porque isso vai ajudar demais na divulgação desse vídeo aqui. Então é isso aí. Se você gostou desse vídeo e quiser ver mais vídeos como esse, clique nas playlists que apareceram na tela final. Obrigado por ter assistido, valeu, falou e até a próxima!